malta, bem-vindos a mais um vídeo. Andamos aqui com o amigo Luís. O amigo Luís vem do lado do quem? Trouxe-me um Ibiza com o volante do lado errado. E agora vamos lá ver se é o meu jeito a meter mudanças com a mão esquerda, que isto é um problema. Amigo Luís, antes de irmos para a parte da mecânica, posso lhe puxar? Podes, então. Ah, vieste cá para isso? Pois, fazer um videozinho. Aí vamos lá ver se eu sei mudar mudanças do lado esquerdo. Até me safo. Ideia de quantos cavalos é que isto tem? Nunca levei a máquina, mas deve ter perto de 200. Deve andar a rondar ali os 200. Então o PD-130, se tiver com 200 que o tem, acho que... Sim, deve rondar, era o que eu ia dizer. Ia perguntar a potência, mas ele deve rondar aí, porque é o normal destes carros. Grande abraço e grande gás!